eu tô tendo uma sequência agora de jogos. Eu sei que meus números podem melhorar, não só os meus, como os dos outros atacantes também. Então a gente sabe que a gente pode melhorar, mas o Corinthians hoje tem uma coisa boa que não é sempre os mesmos jogadores que fazem gols no jogo. Isso prova que o Corinthians tem uma boa equipe e tem jogadores que cada jogo podem resolver. Não, ele merece. Ele tá vivendo uma fase muito boa e eu espero ajudar ele para que ele possa fazer mais. Mas se ele puder dar assistência também, eu vou ficar feliz, muito mais feliz com ele. O Corinthians tem se destacado lá atrás. Tem a melhor defesa do Brasileirão com apenas 8 gols sofridos. E nos últimos 5 jogos, não tomou nenhum. Melhor ataque é a defesa. Com certeza a defesa ganha campeonato sim. E nossa defesa está de parabéns pelo que vem fazendo no campeonato. Esse foi o treino de ontem, apenas os titulares participaram, porque os reservas estavam em Natal, no amistoso contra o ABC. O Corinthians venceu por 1-0, tá aí o gol do Rodriguinho. Vitória do... Eu estava num desafio, quando eu fui da palestra inicial, eu digo, que abordagem eu vou ter para um garoto que é a primeira vez e para um outro que ganhou tudo o que poderia um grande atleta conquistar. Eu estava num desafio, quando eu fui da palestra inicial, eu digo, que abordagem eu vou ter para um garoto que é a primeira vez e para um outro que ganhou tudo o que poderia um grande atleta conquistar. E aí sim, o objetivo individual de cada um de nós, sermos desafiados e construir uma carreira e ser melhor e vir para cá procurar enfrentar o ABC de uma maneira igual, mesmo tendo essa mescla de atletas. Isso me dá satisfação, porque eu sei que muitos garotos não vão dormir hoje. A qualidade técnica dele de batida é impressionante. Não só de pênalti, bola parada, de faltas, porque o treinamento permite, eu já o conhecia antes, a primeira passagem que ele veio foi comigo, então já tinha treinado para isso também, treinou ele, Edilson, e treinou o Matheus também, mas o nível de aproveitamento, de concentração alta é dele, também numa função diferente, um jogador de flutuação de lado, parecido com o que o Jadson, a gente permite às vezes os jogos para trazer isso numa estruturação tática da equipe.